está cercado, Chaves. É melhor que se renda. Eu prefiro morrer do que perder a vida. Bom, foi você quem pediu. Eu pela cabeça, assim no pescoço, te dou um golpe assim com toda a minha força e te jogo. Ai, é um animal que é um pássaro e que vive no mar. A gaviota! Quem manda ser idiota? Gentalha, gentalha! Agora você vai engolir os dentes. Não, Chaves, vai seguir. Não faz isso, Chaves. Você vai ver só, viu, que eu vou te pegar, vou te dar uma surra daquela se te deixar bem moído, viu? Porque pro seu governo eu sou um cavaleiro herói valente que... Ai, cale-se, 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 você me deixa louco! Passinho, passinho, viu que beleza? Ah, cala essa boca. Agora eu vou te arrebentar suas fuças, Kiko! Espera! Você vai ver, Kiko! Não, Chaves, vai seguir. Não faz isso, Chaves. Te agarro pela cabeça, assim, pela cabeça, te dou um golpe pela cabeça, assim, e te jogue! Olha a boca! Não é mais burro porque... Ai, Chaves, não! Você vai ver, Kiko! Vou pegar, vou te dar uma surra daquela se te deixar bem moído, viu? Não faz isso, Chaves. Não, Ai! Olha a boca! Você não vai com a minha cara? Ai, nossa, eu tô tremendo de medo. Olha aí como eu tô tremendo de medo. Ai, meu Deus. Ai, cale-se, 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 você me deixa louco! Sua bicha.